E aí galerinha, vem chegando porque nós chegamos, chegando, mãe, tô no gram, professora Deise Amarílio. Céu mais lindo do Brasil! Gente, se simbora, acorda você que tá chegando no plantão, trocando plantão, você que tá angustiado com essa última notícia bombástica aí da questão do concurso, simbora, que a professora Deise Amarílio tem algumas novidades. Algumas novidades. E, gente, falando de imunização, que é uma matéria que sempre cai nas provas, independente do cargo, né? Não tem como. O cargo que for é da saúde, tem que saber a imunização. Gente, temos pouco tempo, então já vou dando aqui a notícia bombástica da questão de que a Banca Funatec, que é essa novela da Banca Funatec, fez aí já um anúncio de bastidores que está confirmado que alguns minutos vai sair, provavelmente, nos próximos minutos no site. Que vai ser adiada a data do concurso de Avas Acesse? Pois é, gente. Pois é, fala aí o que você acha disso, tá? Fala aqui no chat, vem chamando o povo aqui para o chat para a gente ir conversar sobre isso. Mas mais notícias eu vou dar no finalzinho da aula e agora eu preciso falar com vocês, porque nós temos pouco tempo e muita coisa para falar, gente, porque a imunização sempre despenca em prova. Então, hoje nós vamos falar de imunização e vai servir para todos os cargos, qualquer cargo que você vai prestar. Não vamos desanimar, Lidiane já falando que mulher, tô revoltada, não me fale não. Eu tô até pensando aqui em fazer um, um movimento que uma ação, porque eu tô preocupada com essa banca. Já adiou prova em alguns locais, é compli complicado, não tem prática de concurso, em algumas provas a gente viu algumas coisas aí de terminologias, redação péssima, né, da, da própria banca, é muito preocupante mesmo. A gente, a gente que sabe que o concurso público para vocês não é uma prova apenas é um sonho é uma mudança de vida vocês param a vida para estudar não é fácil a gente que é da saúde e provavelmente a banca não teve a, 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 no Maranhão adiar a prova do Maranhão também do interior sempre a para Brasília com é, esse número de candidatos né com duas provas ao, no mesmo dia provavelmente não conseguiram fechar os contratos nos locais de prova a tempo então é, é realmente muito preocupante mas nós vamos fazer aí uma atuação, amanhã eu vou sentar também com a equipe aí jurídica do legislativo, ver o que a gente pode fazer também, para que a gente possa ter mais controle, mais fiscalização, tá bom? Simbora então, gente. Então vão e vem para cá com a professora Deise Amarília. Hoje o nosso tópico é revisão dos principais, né, gente? Porque a gente vai ter muita coisa para falar, vou colocar os principais e, como eu falei, pegar todas as categorias aí, não só a CS, AVAS também e técnico de enfermagem, tá? Então, nunca te pedir nada, já vai seguindo aí para você saber tudo o que está acontecendo na saúde, no Brasil e no mundo. Professora Deise Amarílio, realmente aí, uma enfermeira de 23 anos de profissão, professora há mais de 20 anos. Então, vai segue a gente para saber todas as informações, segue o GRAM que você vai saber de tudo. Olha aqui para a professora, eu já vou começar falando uma dica, gente, porque uma coisa que cai sempre, tem uma chance muito grande de cair é a questão da imunização na gestação, tá? Nós sabemos algumas regras de vacina que nunca mudam. Entre elas, a gestante não pode tomar vacina viva, porque a gente pode ter o problema do vírus vivo, que apesar de estar vivo, de apesar de ser atenuado, né, ele é um vírus vivo. Então tudo que está na mãe pode passar para criança, apesar da placenta tentar filtrar. Mas a gente sabe que tem caído muito a questão da DTPA, tá? Nós estamos aqui de olho no chat. Se você tiver alguma dúvida durante a aula, vai colocando aqui. Se eu não ver, você repete a pergunta que a gente vai colocando aqui na nossa aula, tá bom? Vamos focar na aula, depois eu falo sobre isso. Não devia nem ter falado, né, gente? Mas como mãe, tanta gente mandou aqui mensagem, então vamos focar aqui. Presta atenção em mim, depois a gente fala sobre isso. Ó, a gente vai ter aí a questão da vacina DTPA na gestação, que se fala muito do tétano na gestação que protege o binômio mãe e filho. A questão é que o P, ele vai falar da bactéria Bordetella pertussis, que previne contra coqueluche, que é uma doença muito grave no recém-nascido e matou muitas crianças. Então, entrou no calendário para também proteger o binômio mãe e filho, mas como essa vacina, ela só pode ser feita ADTP, que é o pertussis sem ser com a de acelular, até 6 anos, 11 meses, 29 dias na gestante, que é um adulto, a gente precisa fazer ela a celular. Esse A quer dizer que a vacina é a celular, ou seja, é a ausência da célula inteira da bactéria. Então, se nós diminuímos a quantidade de antígenos na vacina e nós diminuímos a chance de evento adverso grave. Costumam brincar que o P da própria DPT, que é a tríplice bactéria, é o P de putz Grila, porque é a vacina que mais causa aí eventos adversos como convulsão. Por isso que em pacientes acima de 6 anos, 11 meses, 29 dias, tem que ser a celular. O que, que tem caído? Olha, gente, que interessante. Fazer uma dose a cada gestação, independente do intervalo entre elas. Ou seja, se ela tiver, a mulher tiver uma, uma gestação por ano, ela vai ter que tomar uma DTPA. Quando, professora? Após a vigésima semana, de preferência. Se não fizer na gravidez, ela pode fazer até 45 dias do puerpério. Lembrando que a questão do tétano, nós sabemos que a vacina do tétano não tem mais sozinha. Então, se a gente for parar para pensar na profilaxia do tétano, nós vamos fazer ela no adulto com a vacina DT. Para que a gente tenha um esquema que a gente chame de esquema completo no adulto, nós temos que ter três doses da vacina. Uma coisa que nunca muda em vacina é que vacina dada é vacina computada. Então, quando a gestante chega no pré-natal, você vai ver como é que está o histórico. Se ela tem as três doses completas né do componente tetânico, ela vai fazer uma DTPA. Por quê, professora? Porque independente da, da estar ou não com o esquema completo é uma DTPA por cada gestação. Se ela tiver um esquema incompleto, ou seja, uma ou duas, você vai completar. Fazendo a que falta. Se ela tiver, por exemplo, duas doses, só falta uma. Então, ela faz uma DTPA. Se ela só tem uma dose, ela faz uma DT, né? Porque ela já tem uma lá que ela já traz o cartão. E uma DTPA. Ou seja, sempre tem que ter uma DTPA. E as mulheres que não têm esquema, não têm ou perdeu o cartão, ela vai tomar três doses. Sendo que vai ser duas DTPA mais a última DTPA. Você pode ver que a DTPA sempre vai ter uma a cada gestação. Isso tem caído bastante. Então, é uma a cada gestação, ok? Então, ok aqui da DTPA? Então, vamos ver como é que isso caiu. Sobre os imunobiológicos do Calendário Nacional de Imunização, que estão indicados para as gestantes imunização, assinale a alternativa correta. A influenza deve ser realizada em duas doses com um intervalo de 60 dias durante a gestação. Isso não é verdade. A influenza é sim do calendário da gestante, mas ela é uma vacina sazonal, ou seja, só se tiver realmente no período da campanha, a mulher estando gestante ou no puerperio, que ela vai tomar, e é apenas uma dose. Então, essa questão das duas doses aqui não está certa. A vacina hepatite A. Deve ser realizada uma dose a cada gestação, não faz parte do calendário hepatite A e sim a hepatite B, ok? Letra C, a hepatite B deve ser realizada em três doses com intervalo de 30 dias. Não, se a mulher vem e não tem o seu calendário, a sua comprovação, vão ser três doses naquele esquema de adulto, igual de adulto, zero, um mês depois a segunda, seis meses depois a terceira, tá bom? Difiteria, tétano e olha aqui, a celular deve ser realizada uma dose a cada gestação, verdadeiro, a partir da vigésima semana de gravidez. Corretíssimo, então. Então ficou a letra D de Daisy. ok? Vai falando aí no chat. Algumas pessoas já acertaram antes mesmo, né? Já colocaram letra D aí. Parabéns, Bárbara, Cida. Tá aí, ok. Simbora, então, para ver se vocês vão realmente acertar. Vamos para a letra E. A dupla viral deve ser realizada uma dose a cada gestação. A toda vez, o que, que eu falo para vocês? Vamos botar a observação: gestante não toma vacina viva. Então, para você lembrar quais são as, são as vivas, as vivas geralmente são as vacinas virais. Pra você lembrar quais são as virais, lembra das doenças de infância. Então, dupla viral, a gente nem usa, a gente usa tríplice, que é sarampo, cachumba e rubéola, e essa não é feita na gestação, ela é contraindicada, não pode fazer, tá bom? Ai, gente, agora eu vou falar da BCG. Olha aqui para a prova, é uma coisa que eu falo para vocês, é melhor obedecer a professora e do que sacrificar. Merece um flashcard. A BCG é a única vacina bacteriana viva é a única vacina que é intradérmica. É a vacina que vai gerar aquela cicatriz né, aqui né, no deltoide, na inserção inferior do deltoide direito, onde nós vamos procurar a marca para ver se essa criança tem essa vacina, se o adulto tomou na infância. Ela tem vários, é, é, várias peculiaridades. Então, temos que tomar muito cuidado com a BCG, tá bom? Fazer o flashcardzinho bonitinho com aí algumas coisas que vai ser bastante importante porque ela é uma vacina especial, sendo a única vacina bacteriana viva, e ela sendo viva, a gente tem alguns porém, inclusive a questão de não poder, não poder, não poder fazer depois de 4 anos, 11 meses 29 dias. Quem responde melhor? Eu quero ver se se vocês acertam isso no chat, gente. Olha só. Presta atenção que perguntar, quem responde melhor a vacina, criança ou adulto? Fala aí, gente. Bom dia, boa tarde, boa noite, vocês estão aí? Ó, quem responde melhor a vacina, criança ou adulto? Gente, o adulto, criança, inclusive, toma mais vacina porque o sistema imunológico é mais o que? Imaturo. Ele é menos desenvolvido. O adulto responde mais. Quando eu jogo um monte de bacilo vivo no braço, na pele de uma pessoa, a chance de eu ter um evento adverso grave, que é uma úlcera maior que 10 milímetros, eu tenho que tomar um antibiótico para aquilo, é muito maior. Por isso, ela tem um limite. Só pode ser feita aí até 4 anos, 11 meses e 29 dias. E depois, se a criança não fez, vai ficar sem. A única situação que a gente faz é para contato no domiciliar de Hansen, que eu não vou entrar nesse assunto, porque não cai muito para todos os cargos. A gente vai falar sobre isso em outro momento. O adulto, tá, gente? O adulto responde melhor às vacinas. Por isso que adulto sempre vai ter menos dose e geralmente não tem reforço. Exemplo, febre amarela. Na infância nove meses e quatro anos. O adulto não tomou na infância é uma dose só, tá? Então, cuidado com essas pegadinhas. Pensar nisso, a criança tem um sistema menos desenvolvido. Vamos para cá, então, falar da BCG, tá? Então a BCG pode cair na sua prova. A BCG ela protege de forma grave de tuberculose que a tuberculose de a pensa em pulmão, mas qualquer tuberculose fora do pulmão ela é grave, e as mais graves são a miliar que pega os pulmões, né, todos os lóbulos e a meninja que pega o cérebro, o encéfalo. Importante, quando é feita? De preferência nas primeiras 12 horas. Então ela é feita ao nascer, de preferência na maternidade, nas primeiras 12 horas de vida. Ela vai proteger então formas graves Dependendo da, do laboratório vai ser 0,05 ou 0,1. Gente, é intradérmica, que ela é intradérmica, é impossível você fazer uma vacina intradérmica com um volume grande. Então não é 1 ml, nem é, é 0,5, é 0,05 ou 0,1, tá bom? Então, a bactéria é um bacilo, que é o Micobactério bovis, o bacilo da tuberculose é o Micobactério tuberculose, então, ele é um bacilo muito parecido e ela deve ser feita até 4 anos, 11 meses e 29 dias em crianças maiores de 2 quilos. Cuidado, que não é mais 2,5, isso mudou há muitos anos, pelo amor de Deus, tá? Então, 2 quilos. Olha. Então, se a gente for fazer o nosso calendário, nós vamos fazer aqui menor de um ano e maior de um ano, então zero ao nascer, nós já temos aí a BCG e a hepatite B. Grave isso aí que eu vou fazer o calendário com vocês no final, tá bom? Bem, cuidado, maior que quatro anos, 11 meses, 29 dias, imunodeficiente e gestante, vai aparecer a palavra assim, ó, ó contraindicação, é isso mesmo contra-indicação. Toda vez que em vacina você vê a palavra contra-indicação, você vai substituir pela palavra não fazer. Então, quando eu não faço a ABCG? Eu não faço ingestante, porque é uma vacina viva, nem imunodeficiente, nem maior de 4 anos, 11 meses e 29 dias. Quando que eu vou adiar? Adiar é fazer lá na frente, fazer depois. Quando que eu faço depois? Exemplo, quando a criança tem menos de 2 quilos, eu não posso fazer. Então, eu vou adiar, vou fazer quando ela tiver mais de 2 quilos, porque em algum momento da vida a criança vai ter mais de 2 quilos, tá? Vamos ver como é que isso caiu em prova. Vamos lá. A vacina BCG e o nome é Bacilo Calmette-Guérin aqui CG, que é o nome aí, de uma, uma dupla de cientistas que identificaram o bacilo, por isso que é Bacilos Calmette-Guérin. Tem a sua composição bacilos vivos, lembrando que bacilo é sempre bactéria, tá? A partir de cepas do Mycobacterium bovis, atenuadas. A sua indicação é a prevenção de formas graves de tuberculose, tuberculose miliar e meninge. Em relação à contraindicação da aplicação, analises afirmativas e de Contraindicação, vi na prova, grifei, coloca a palavra, não fazer. Qual situação que eu não faço, professora? Imunodeficiência, verdade? Neoplasia maligna, que é câncer, verdade, porque vai baixar completamente a imunidade, vai inclusive pela própria, própria químio. Tratamento de corticoide. Olha o que ele falou: dose imunosupressora. A dose do corticoide é tão alta que deu o okay, quê? Imunosupressão? Verdadeiro. A própria química e rádio também vão fazer o okay, quê? Uma imunosupressão. Peso maior que 2 quilos, gente, é para fazer e não, não fazer. Então, é errado. E gravidez, verdade. Não pode fazer. Então, ficou V, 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 F, v, e ficou letra A, de amor. Então, A, de amor. Hum. Letra A. Entenderam? Vamos lá. Gente, vamos lá. Se embora que acabou de sair a notícia, ainda nem saiu no site da banca. Vocês estão preocupados com isso, não estão prestando atenção na aula. Vou brigar com vocês. Presta atenção, vamos lá. A comprovação da vacina BCG é feita por vamos lá registro da vacinação no cartão, o caderneta, identificação da cicatriz ou palpação do nódulo. Por que, que eu coloquei isso aqui? Isso tem caído muito na prova porque até um pouco pouco tempo atrás, ou seja, antes de 2019, na ausência de cicatriz a gente vacinava. Agora não vacina. Então olha aqui que eu vou explicar para vocês o que que aconteceu. É, vamos supor que chegou uma criança aqui na sala de vacina aqui do Distrito Federal e eu percebo aí é, que ela não tem a cicatriz, né? Ela não tem a cicatriz. É, e ela vem de outro estado e ela tem 3 anos. Então, ela estaria na faixa de idade, que é de 0 a 4 anos, 11 meses e 29 dias, para vacinar. tá? Só que, se ela tiver registrado no cartão dela, de, né, do, do, da criança que ela tomou, eu não preciso repetir mais, mesmo na ausência da cicatriz. Ah, eu não vi a cicatriz, não tem registro, porque a mãe perdeu o cartão. Mas eu palpei aqui, senti um nódulo, que é um caroço embaixo aqui, aonde seria a cicatriz na né, inserção inferior do deltóide direito, então também vale. Então, nessas três situações, que tem o registro de que tomou, tá ali uma validação de um servidor, um lote, com tudo, tem a cicatriz ou tem a palpação, não precisa revacinar, então ela não vai fazer tá? Então isso é de 2019 para cá, e isso tem caído bastante, tá? Aqui. Então, vamos embora aqui então, tomar cuidado com isso aqui, dá até um printzinho, tá? A primeira dose de vacina BCG e hepatite B são aplicadas na criança, ambas ao nascer. Já vou direto aqui porque isso tem caído muito, tá? Principalmente, né, gente, para AVAS, eu fiz um levantamento AVAS ACS, olha o que eu fiz, eu sou doida, né? Olha aqui que eu, eu fiz essa, essa conta. Então, é muitas questões, muitas, acho que 70% das provas de ACS ou AVAS, né? Caiu. Quais são as vacinas que são feitas ao nascer? Então, uma grande chance de cair é muito fácil, né, gente? Ao nascer, é vacina BCG e hepatite B, que devem ser feitas ainda na maternidade, de preferência nas primeiras 12 horas de vida. Então se liga que isso cai de várias maneiras, né? Coloca o nome da vacina em cima e quando faz embaixo, ou coloca é, ao nascer é feita qual vacina, então pode cair de várias maneiras, tá? Simbora então, vamos lá então. Então vamos aqui. A vacina BCG é prioritariamente indicada para crianças de então, prioritariamente ela vai ser indicada qual a idade. Então, o limite mínimo e máximo. Ele arredondou, né, nesse caso aqui, não colocou quatro anos, 11 meses e 29 dias. Mas é a alternativa D de Daisy. Quem dera, né? Tomara que caia é uma questão assim, né, gente? Então, vamos lá. E agora a gente vai para a vacina pentavalente. Tem caído bastante a vacina penta. Gente, penta, cinco. Valente vale para cinco coisas. O que, que vai cair na prova? Quais são as vacinas que a penta valente protege. O Brasil é penta campeão, provavelmente nunca mais vai ser ex, Deus me livre, mas é difícil, né? Tá difícil, mas, ó, cinco vezes para quais doenças? Tem caído bastante. Eu costumo brincar com vocês, para vocês lembrarem, ó, a DPT é uma das vacinas mais antigas que protege contra o tétano. É o tétano e a paralisia infantil, são as mais antigas. Então, ó, difteria, coqueluche, que é o P de Putzgrila, né? Que causa muito evento adverso. E o T de tétano. Essa vacina é como se fosse a prima, opa, manter, vamos colocar aqui. É como se fosse aqui a prima mais velha, a, aquela prima mais velha lá, lá no, no Natal com a família que vai levar os primos todos a brincado que ela quer. Então ela vai fazer o seguinte: a DPT traz pendurada, olha aqui ó, pendurada de pentavalente, ó, pendurada as bestinhas, Ibe e hepatite B. Na prova, você vai chutar o tétano com as bexinhas. Tem que aparecer dois Bs, e é essa alternativa que você vai buscar na sua prova. Então, a DPT, que é a mais velha, ela vai trazer pendurada as bexinhas. A hemófilas influenza aí do grupo B, que protege, protege muito né, contra meningite. Existia muito caso de meningite antes dessa vacina, são três doses dentro da penta. E aqui é a hepatite B, que vai estar dentro da penta também, que apesar de ser viral, é inativada. E eu costumo ainda falar para vocês que olha que interessante, é P de paulada, que são cinco em uma, P de par, P de penta. Então essa vacina é feita aos dois, quatro e seis meses. Ó, penta, penta, penta. Tá vendo? P de paulada, P de par, P de penta. O reforço não precisa fazer reforço. Nem de Hib, nem de Hepatite B, é só do Tétano que a gente precisa da, e da difteria e do qualquer luxo. O reforço sempre a gente chuta para no calendário para criança maior de um ano. Então nós vamos ter com 15 meses e 4 anos o primeiro e o segundo reforço, sendo que no reforço é só a DPT, a prima chatinha lá. Ela não vai carregar as bestinhas, vai falar ah já estou maior de idade. Né? Eu tenho agora um aninho, não vou carregar vocês mais. Então, reforço, a gente não faz com penta. penta, o reforço é sempre com a DPT, tá bom? Ok? Bestinhas, eu passo o dia todo. Oi, Dri, beijo pra você. Falando das bestinhas e do putzgrila, é isso mesmo, né? Cara, essas coisas ajudam vocês na prova, tá, gente? Parece besteira, mas ajuda muito. Então, o que, que tem na né, da penta? Né? A DPT com putz grilo no meio carregando as bestinhas. Isso vai salvar você na prova, tá? Então vamos aqui para que você tenha que aí registrar né? aí nas suas anotações, com seus, suas coisinhas coloridas, como eu peço para vocês. A Penta Valente a DPT que traz pendurada, as bexinhas. Três doses, dois, quatro e seis. O intervalo entre uma vacina é sempre, gente, de no mínimo 30 dias. O ideal seria 60. Toda vacina que é inativada, como por exemplo a penta, que ela é inativada, ela tem alumínio, ou seja, que é um adjuvante, então ela sempre vai ser feita intramuscular e ela não congela no nível nacional e estadual, tá? Então, ela aqui, ó, intramuscular, chuta, que a maioria é 0,5, a maioria das vacinas é 0,5, só a BCG, que é completamente diferente porque ela é intradérmica, e a hepatite B, que no adulto ela é um ML. Se você chutar 0,5, a chance grande de se acertar, 90% das, das vacinas vão ser aí 0,5, tá? E no reforço não usar penta, usar a DPT sozinha. All right? Vamos ver como é que isso caiu? Opa, vamos embora lá. A vacina pentavalente, ela é usada para. Então vamos ver. Difteria, tétano, coqueluche, meningite e outras infecções causadas pela Haemophilus influenzae do grupo B, a partir de B. Gente, olha que interessante, ó. Pentavalente, D de... TP, aqui ó, TP, aqui ele só alterou DTP, porque a coqueluche é o perturce. Aí ele coloca meningite e outras infecções causadas pelo a hemófilos. Por que, que ele coloca isso aqui, ó? Por que ele coloca isso? Porque o amófilos do influenciado do grupo B, aonde ele parar vai causar ou meningite ou pneumonia. Mas olha aqui, não tem o B de bexinha? Não tem o B de bexinha? Então tem a DPT mais as duas bexinhas. Então, é letra A de amor, tá? Viu como salva as bexinhas? Olha a questão do reforço que eu acabei de falar. A vacina DTP está indicada para os reforços do esquema básico de vacinação. O primeiro reforço deve ser administrado aos e o segundo aos. Assinale a sinal alternativa que completa as lacunas. Gente, eu vou fazer o calendário já já, mas eu sempre divido o calendário da criança, ele é sempre de 0 a 5 anos. Aqui menor de 1 um ano, ou seja, 12 meses e aqui maior de 12 meses. Até para chutar, nós temos que chutar com convicção. Se for maior que 12 meses, nós só temos três idades para chutar: 12 meses, 15 meses e 4 anos. Outra coisa, reforço é sempre aqui, maior que 12 meses. Então, Aonde você chutaria? Como eu falei para vocês, aqui e aqui. Primeiro e segundo reforço. Então, o primeiro reforço é aos 15 meses e o segundo aos 4 anos. Então, também ficou letra A de amor, tá? Aí, vamos lá. Olha aqui para a prof, aqui. Gente, cadê vocês, gente? Fala que vocês estão assistindo. Professora, tem um ano que eu estudo e resolvo provas de Prefeitura de Medicare, 90% das provas. Verdade. Gente, eu gravei também uma, uma série de dicas. Essas dicas salvam a gente, principalmente vacina. Fica até o final, tá? Que eu vou aí falar sobre o calendário, como decorar. Já saiu no site da Funatec, né? Eu fiquei sabendo um pouquinho antes, mas já saiu. Olha só, gente. Poliomielítica, paralisia infantil, já está eliminada. Aqui das Américas, mas ainda existe a paralisia infantil, que é uma doença gravíssima, que gera sequela irreversível né? sistema nervoso, é, em alguns países da Ásia. A gente tem uma dificuldade aí em relação à cobertura vacinal, correndo o risco, inclusive, dessa doença voltar. Aqui no Brasil, temos que tomar muito cuidado. A paralisia infantil ela é protegida através da vacina contra polio. Então, a gente usa do, duas formas, a VIP e a VOP. A VIP é inativada, a gente faz com 2, 4 e 6. E a VOP, a vacina oral, o Zé Gotinha, né? O Zé Gotinha que a gente usa nas campanhas, tá bom? Então, o que, que nós vamos decorar? Onde tiver tétano, que é uma das vacinas mais antigas do calendário, a gente também usa aí a paralisia infantil. Elas andam junto porque elas são amigas há muito tempo, né? Então, olha como é que você vai falar aí, ó. VIP, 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 VOP, VOP. VIP, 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 VOP, VOP, vamos ver? Olha só! Aí então. É I de inativada. I de indivíduo. Indivíduo. Só para você lembrar que protege a pessoa. A O é a oral. É a que a gente usa nos reforços. E letra feia, Reforços e campanha. Lembra que eu falei para você chutar reforço maior de um aninho? Tá? Então, você lembra também que aí é de intramuscular. É só a gente ter como decorar. Tá? Vamos lá, então. Olha só, dois, quatro e seis. Vip, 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 vop, vop. Tá vendo? Tá? Lembrando que aqui, com dois meses, a gente tem penta também. Penta, penta. E nós temos aqui, DPT, DPT nos reforços. Então, você tem que sair falando igual um doido. Vip, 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 vop, vop. Vip, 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 vop, vop. vop tá? Então, se a gente for dividir aqui, ó. A gente vai ter 0, 2, 4 e 6, que eu já falei. Aqui 12, 15, 4. Aqui a gente já colocou, aqui ao nascer, BCG e hepatite B. Aqui, penta, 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 DPT, DPT. Aqui mais VIP, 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 VOP, VOP. Tá? Tô fazendo rápido que no final eu vou fazer mais devagarzinho aí, tá bom? Então, vamos ver como é que isso caiu, gente? Olha só, ó. Sobre a vacina poliomielite 1 2 3 inativada VIP, ele quer a VIP. Assinale a alternativa correta. O volume da dose e via de administração é 1 ml oral? O que, que eu falei para vocês? Chuta que é 0,5. E se aí, é aí de quê? Intramuscular, não é, tá? O esquema são três doses, 2, 4 e 6 meses com intervalo de 60 dias entre as doses. E o intervalo mínimo é de 30 dias? Verdadeiro, gente. Então, ficou letra B, tá? O mínimo é 30 dias. Para mãe que chega atrasada, a gente pode diminuir o intervalo para 30, tá? O volume da dose e via é 0,5, é intramuscular, então tá tudo errado. Criança de até 6 anos, 11 meses e 29 dias sem comprovação vacinal, deve administrar três doses de VIP com intervalo de 60 dias entre as doses de no mínimo, 30. Então, na verdade, também nós vamos priorizar até 5 anos e administrar o primeiro reforço da VIP aos 15, não, reforço é com VOP. então aqui ficou letra A letra B Uur, B de beixinhas, né fica salva, gente, tá vai, vai vai ficar salva, depois vocês olharem aí, qual das vacinas pode ser administrada por via tanto oral, né tanto oral, ai meu Deus, voltei aqui, peraí tanto oral como intramuscular é o que eu falei a oral vai ser a VOP e a intramuscular vai ser a VIP quando ela fala qual vacina pode ser administrada por via oral e intramuscular é para proteção da mesma doença que é a polio né ou paralisia infantil tá BCG não tem a BCG ela é intradérmica a dupla adulto que é a DT ela é intramuscular a hepatite ela é intramuscular e a tetra-viral, que é sarampo, cachumba, rubéola e varicela, é subcutânea. Todas as doenças são vivas, virais, chuta que são subcutâneas, tá bom? Então aqui ficou, então, letra A de amor. Muito A de amor hoje, né? Às vezes tem muito D de days, e hoje tem muito A de amor, né? Prof, agora, olha aqui pra prof. Fala assim, professora, é tanta vacina que eu não sei como que eu decoro tudo. Eu vou fazer o calendário no final. Para ver se eu ajudo vocês, porque é muita vacina. Mas olha essa vacina, pneumo 10, né? Pneumococo, coco, coco, coco é bactéria. Pneumo 10, ela protege 10 tipos, 10 sorotipos de pneumococo que causam principalmente pneumonia. Pode causar onde parar, o que for, né? Parar no cérebro, parar, então, uma septicemia, mas geralmente causa aí pneumonia, tá? É, gente, eu, eu fiz uma maneira de gravar isso aqui que vocês vão entender daqui a pouco. Mas as vacinas que são bacterianas, geralmente elas não são boas. Então, elas têm aí o adjuvante. Que, como é que eu decorei isso? Toda vacina bacteriana é inativada, exceto a BCG. Toda vacina que é bacteriana, ela tem adjuvante. E o adjuvante é o alumínio. Toda vacina que tem alumínio, ela não pode ser congelada no nível nacional, estadual, lá na rede de frio. E ela também vai ser intramuscular, tá bom? Então, e ela tem reforço. Principalmente na infância, na criança. Porque a criança não responde tão bem à vacina como os adultos. Então, olha quando que ela é feita. Vem cá, então. Ela é feita aqui, ó. Dois meses, quatro meses. Primeira, segunda dose. Então, são duas doses. E com 12 meses é feito o reforço. Cara, como é que eu decorei isso, gente? Olha aqui, olha. Olha como é que eu decorei isso. Sempre, sempre. Vocês vão fazer assim. Faz assim, por favor, tá? Ó. a calendário da criança. Então, esse aqui é o da criança. Então, vai ser de 0 a 5 anos. No lado esquerdo, eu vou fazer tudo que as, as doses são em menor de 12 meses. Aqui em maior de 12 meses. Tá bom? Presta atenção: 0, então, 2, 4, 6. Nós vimos que desse lado só tem 12 meses, 15 meses e 4 anos. Tá bom? Que é meses. Aí. Olha o que, que eu já falei, tá? Deixa eu pegar aqui o preto. Aqui, ao nascer, BCG mais hepatite B. O que, que acontece com 2, 4 e 6? P de paulada, P de penta, P de par. Penta, penta, penta. Dentro da penta, eu vou colocar aqui embaixo, a gente tem a DPT mais IB, que são as bexinhas, mais hepatite B. Tá? O reforço, ó, primeiro reforço, segundo reforço. Já tô fazendo o calendário, tá? Primeiro reforço DPT e o segundo reforço DPT, tá? Depois eu falei pra vocês que é para vocês fazerem aqui, ó, VIP, VIP. Onde tiver a penta tem a VIP também. Então onde tem o teto não tem a polia. VIP, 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 ó, VOP, VOP. Vou colocar aqui de outra cor uma vacina que eu quero que vocês coloquem aí, que é a vacina oral do rotavírus humano. Vacina oral do rotavírus humano. Vacina oral do rotavírus humano. Já vou falar para vocês aí por quê? Vou falar logo agora. Fala não falo, fala não falo. Olhe para, look at me, look at me nos meus olhos blues aqui. Ó. Ó, olha aqui pra Prof. É o seguinte: vacina oral do rotavírus, mano, eu vou falar aqui e vou colocar aqui no calendário. Quantas rotas eu tenho na vida? Duas. Ou eu vou pro caminho do bem ou vou pro caminho do mal. Quantas rotas eu tenho depois que eu parti desse para o melhor? Depois que eu morrer, duas. Ou vai pro céu ou vai pro inferno. Quantas vacinas rotavírus tem? Duas. Tá bom? Duas rotas-vírus, tá? É uma vacina chatinha, porque ela é uma vacina viva, protege aqueles sorotipos, né? É, cruzados de rotavírus que causa aquela aquele vômito de arreca, aquele vômito em jato, parecendo um exorcista, duas rotas. Ela é feita preferencialmente 2 e quatro tá? Então você vai colocar duas rotas na vida aí, tá? Não vou falar muito da rotavírus porque a gente tem pouco tempo, quero que vocês mais decorem como aí salvar na sua memória essas idades de colocar o calendário, mas 2 e quatro Duas rotavírus, vamos lembrar que ela é chatinha. Era cheia de limite, né? De mínimo e máximo da primeira dose. Se tomar a, não tomar a primeira, não pode fazer a segunda. Se a criança cuspir, regurgitar ou vomitar, porque ela é vacina, oral. Então ela é oral. Não pode repetir. Se a criança tiver problema né, no sistema digestório, não pode fazer. Então é isso. Mas agora eu vou colocar aqui a pneumo 10, tá bom? Então, olha aqui como é que eu decorei isso. Vem a caca, eu vou colocar de outra cor. Vamos lá, pneumo 10. Ai, ah, acho que eu vou colocar de verde de verde, tá? Olha só, a pessoa começou com um P de paulada, tá? Porque penta, ainda dentro da penta com putz grila que tem no meio. Então ela tomou injeção, injeção, a chatinha, então, a criança começa com paulada, mas ela termina com parabéns, nota 10, porque a criança e a mãe sofreram aí, tomar a vacina chata, que dá evento adverso, duas injeções, um moral, então começa com paulada, mas termina com parabéns, Nota 10, pneubo 10, entenderam? Uh, né? Aqui, ó. Começou com paulada, então termina com parabéns, nota 10. Tá vendo? Quantas vezes eu dou parabéns? Aqui tem parabéns, começou com paulada, tem parabéns? Não tem parabéns. Por quê? Eu só dou parabéns para uma pessoa duas vezes, tá? Senão é forçar uma amizade. Então, olha aqui para a profe, olha. Só vai fazer assim, ó. É, professora, Quantas vezes eu dou parabéns para uma pessoa? Duas, porque uma é pouca, dois é bom, três é demais. Tá? Então você fala, nossa, professora, que parabéns, que legal. Beleza. Ô, oh, professora, parabéns, que legal, no mesmo dia. Aí três vezes já é puxa-saco. Então, parabéns, nota 10, é duas vezes. Agora, como é que eu decoro a data do reforço? Quando é que a pessoa merece parabéns mesmo? Merece. Tipo assim, é a data de cantar parabéns para ela, gente. Quando? É no aniversário. Então, reforço da pneuma 10. Vai ser no aniversário de um aninho. Vem para cá que eu vou colocar agora o reforço. Então, aqui o reforço de verde aqui pra... Ó, reforço da parabéns, nota 10, tá? O pessoal cantando lá. E ela, parabéns, nota 10. Entenderam? Vê se deu pra facilitar a sua vida. Fala aí no chat se deu pra lembrar. Aí, parabéns, nota 10, no aniversário dela no reforço. Pessoal, vou agora aqui pegar a minha borracha. Vou tirar só aqui. Deixa eu pegar aqui. Eu vou tirar ah, essa parte aqui. Depois eu vou pegar aqui minha canetinha. Deixa eu voltar aqui. Aqui tem penta. Aí eu já vou colocar a C, e aí eu falo a C e faço uma questão aqui. Olha só, preste atenção aqui numa coisa interessantíssima. Ó, aqui nós temos um, três meses, cinco meses e sete meses. Vou rodelar para você ver. Ó, tá? As vacinas que chegaram por último vão ficar no buraco que der elas foram atrasadas chegaram por último então elas vão ficar onde der como aí com dois e quatro dar muito cheio então elas entraram num buraco que não era usado então quem chegou por último vai entrar no buraco agora olhe para mim que eu vou te fazer uma pergunta você vai ter que responder o que você faz quando você vê um buraco o que você faz o que você faz o que você faz quando vê um buraco quando você vê um buraco a nossa, a nossa intuição, né, gente, é, é fazer o quê? Preencher o buraco. A gente quer, né, tampar o buraco. Então, quando a gente vê um buraco no calendário, o que, que a gente faz quando a gente vê o buraco? Vem para cá, eu vou falar pra vocês o que, que vocês vão fazer quando a gente vê um buraco. Vou pegar aqui outra cor. calcou aqui, vamos fazer a cor laranja. Ó, a gente mete no C. Quando eu vejo um buraco, eu meto no C. Mete no C de meningo C. Mete no C. C de, ó, três meses buraco, cinco meses buraco. Sete meses tem buraco. Você mete no buraco? Não, porque só tem dois buracos possíveis de metição. Tá, gente? Então, dois buracos. Meningo C. C de, C de, C de, mete no C. É de calendário existem dois buracos para você meter no calendário como é meningocé bactéria as vacinas bacterianas não são boas e precisam de reforço aonde você chuta reforço falei para vocês já se você tivesse prestado atenção os reforços todos você vai chutar sempre aqui gente ó aqui ó maior reforços é do lado de cá para maior maior de 12 meses como que você vai chutar isso né o parabéns, já tá falando, parabéns, pneu 10 é no aniversário. Mas olha aqui como é que eu decorei isso, presta atenção também aqui que eu vou falar, ó. A gente tem um costume de quando vai fazer maldade numa criança, distrair a criança, como se fosse resolver. A gente dá tipo uma chave para ela, faz o bilu bilu, aí fica, olha isso aqui, isso aqui, isso aqui, vai distraindo. Então o que, que você vai fazer? Quando você vai fazer o reforço da pneumo 10, está cantando parabéns? Parabéns pra você, vou meter no seu C. Entendeu? Então, conforme tá cantando parabéns, nota 10, que já fez o reforço da pneumo 10, você vem e mete no C dela, tá? Então, aonde que é o reforço da meningo C? Junto com o reforço do parabéns, tá? Então, elas vão andar junto. Então, volta pra cá, que eu vou colocar aqui. Mais meningo C, né? Eu tinha até feito aqui de. Aqui, ó. Eu tinha feito aqui de. Aqui, laranja. Entenderam, crianças, entenderam? Então, é isso aí, mete no sei, tá? Dá um printzinho, tira uma foto, mas eu vou fazer o calendário no final, tá até mais bonitinho, é, é, realmente, no slide, né? Que fica mais legível, que minha letra não é muito bonita, né, gente? Aí é terrível, tá? Olha aqui, olha aqui! Três, cinco e doze meses a mete no C. Foi o que eu falei: buraco, buraco, vi um buraco, mete no C, vi outro buraco, segunda dose. Quantos buracos possíveis de medição? Três buracos aí no calendário, 12 meses ao reforço junto com parabéns. Então, intervalo de 60, que é o ideal, 30 dias para quem chega atrasado, coloca nos buracos do calendário, mete no C é a nossa dica. Ai, Jesus! E agora, gente? Vamos lá, vamos lá, vamos ver se vocês vão acertar. Deixa eu tomar minha água aqui, ó. Um lactante comparece à unidade de saúde aos quatro meses com o calendário vacinal em dia. Então, um lactante, vamos lá, grifar, quatro meses, né? Ele tá em dia, tá, gente? Tá em dia. E recebe as vacinas. Vamos ver só: Penta, VIP, rotavírus e pneumo. Então, aqui, ó. Penta, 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 dpt, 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 VIP, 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 VOP, VOP, rotavírus, duas rotas na vida e pneumo 10. Parabéns, nota 10. É quatro meses, tá tudo ok. As próximas vacinas atrasadas pelo técnico de enfermagem na sala, será? E aí, gente? Tá? Então, qual é o próximo? Se tá com quatro meses, tá tudo ok. A próxima são cinco meses. Qual é a vacina dos cinco meses? É um buraco, então eu meto no C. Meningo C, tá bom? Então, letra ah, de amor, beijo baixinho, sem de coração. Muito há ah de amor hoje, gente. Vamos lá, próxima. Então vamos lá. Para vacinar uma criança, basta levá-la ao posto da Unidade Básica de Saúde com cartão. Assim, considerando o calendário nacional, assinale a resposta correta, gente. Vamos sempre ler a prova, tá? A vacina tríplice viral, viral toda vez que você vai viral e quiser confundir com a tríplice bacteriana, você vai lembrar que as virais são as doenças de infância. Coloca aí essa observação, porque aí te salva. Doenças de infância, que sua mãe botava para você pegar junto com seu irmão, né? Ó. Difteria, tétano. Não, gente, olha, tudo isso aqui, hepatite, infecção para isso que ele tá falando aqui é a penta. Tríplice viral é sarampo, cachumba e rubéola, tá? A vacina DTP previne sarampo, rubéola, gente, ele tá trocando tudo. Inclusive essa aqui que previne sarampo, rubéola, caxumba, e varicela, que é a mesma coisa que catapora, ela é a tetra, são quatro em uma. Preta o quê? Tetra o quê? Viral. A vacina da polio previne contra a febre amarela? Não, gente, previne contra pólio. né? Paralisia infantil. A BCG previne as formas graves de tuberculose, principalmente a miliar. E a meninja, certíssimo. Igualzinho tá no manual, né? Letra E. LED Eva, Eva, o nosso amor na última astronave. Queria ser sido cantora. Ai, vamos lá. Questão de número 11: Sobre as vacinas do PNI, é correto afirmar que a vacina pneumocócica dez valente deve ser administrada em três doses. 2, 4 e 6. Com intervalo de 60 dias, vamos lá. Pneumo 10, tá? Quantas vezes eu dou parabéns para uma pessoa? Duas. Aquele fala três doses, não fala duas e um reforço. Então, não é. Ele tá querendo saber qual é a correta, tá bom, gente? Deve-se repetir a dose após a vacina do rotavírus, se a criança regurgitar ou vomitar. Tudo que cair geralmente do rotavírus é não. Por exemplo, olha aqui que eu vou dar essa dica, porque isso aqui pode ajudar. Quando a criança a gente faz a gotinha, que é a VOP, né? A gente, a criança na sala de vacina, ela gofa, ela regugita, ela vomita, eu posso repetir uma vez desde que a criança esteja na unidade ainda. A rotavírus é bicha chata. Eu falo para, eu falo para os alunos Ó, oh, rotavírus, coloco dois asteriscos, eu coloco sempre um asterisco na BCG, porque a BCG, ela, ela é bem diferente, né, tudo que é exceção, a única vacina bacteriana viva. Agora a rota, eu coloco dois porque ela é chata, né, o que que é chata? O que que a pessoa é chata? Não, gente, não é só cunhada não, nem só sogra, o que que é chata? Chata é a pessoa que é contra as regras, a pessoa, ah, eu quero passear no parque, a chata, não, eu quero ir no shopping, né, a rotavírus, ela é bem isso, então, ela é uma vacina vira viral viva, mas não pode congelar. Se a criança vomitar, não pode repetir. Se a criança perder, que ela é com 2 e 4. Aí tem um limite mínimo e máximo. Passou um dia do limite mínimo e máximo, não faz, tá? Então, por exemplo, a primeira dose, ela pode fazer até 3 meses e 15 dias. Se chegou com 3 meses e 16, se lascou, não vai fazer. Ah, professora, mas eu posso fazer a segunda, que é com quatro meses? Não! Tudo dela não. Tá? Então, não. Não pode repetir. Chama ela de chata que dá certo. Vamos lá? A vacina tetraviral protege contra... de Gente, viral. Protege contra difiteria, tetra. Você tem que lembrar que pelo menos tetra, você tem que lembrar que é bacteriano. Então tá tudo errado. De novo, ele traz aqui o que tá dentro da penta, tá vendo? Tá vendo? Tá? Que a penta só faltou hepatite. Então tetraviral é sarampo, cachumba, rubéola e varicela. A primeira dose da vacina de hepatite A deve ser aos 12 meses com o reforço. A hepatite A, eu falo que é a vacina. Ela é a única vacina é, inativada que ela só tem uma dose. Então, ela vai ser feita aos 15 meses. E é a única que eu que eu já conheci na minha vida, que ela, apesar de ser inativada, é apenas uma dose. Até porque a hepatite A é menos grave, né? Uma dose já se converte, tá bom? Então vai lá. A vacina VOP é contraindicada, viu a palavra contraindicada? Você vai colocar na prova não fazer. Vamos lá. Lê agora pro não fazer? A vacina VOP não pode ser feita em crianças imunodeprimidas, sim. Assim como contato domiciliar de pessoas imunodeprimidas. Verdade. Porque, como ela é oral, vai sair nas fezes. E a pessoa em contato com o paciente imunodeprimido, ela é um vírus vivo. Então, gente, ficou letra é de Eva, tá bom? Letra E de E. aqui nós temos então conhecendo o nosso calendário. Eu, nós vamos aqui ler o calendário. Gente, acho que eu vou fazer primeiro, depois você lê, porque eu quero ver agora. Nós estamos no final da aula. Agora, olha só, presta atenção agora. Presta atenção. Eu quero que você faça exatamente do jeito que eu vou colocar aqui. Eu vou tentar agora respirar, caprichar, porque a telinha é pequena para gente escrever, mas eu vou tentar fazer colorido. E eu quero que você faça exatamente dessa maneira. Tá, porque isso aqui pode salvar você. Não é fácil já, gente. Quem não trabalha com vacina, decorar isso. Tá? Vamos lá então, espera aí. Uh. Uh. Gente, manda um beijo para mim. Fala de onde você tá falando? Eu sou curiosa, né? Tá, gente, olha só, esse, esse conteúdo, certeza, inclusive se você leu, uma coisa que a gente erra muito, é não ler edital. O edital de Avas e ACS, ele cai lá calendário, PN, calendário. Gente, o Avas e o ACS é obrigado a saber calendário. O que eu vou falar agora é para você também. Sabe Porque Não é questão de aplicar a vacina. Inclusive, né? o técnico aplica, o enfermeiro aplica, sim. Mas a triagem da sala de vacina pode estar o, a, o, o ACS. E o ACS precisa saber, porque ele vai na casa da pessoa e o Avas também. E se o calendário não tiver em dia, ele tem que encaminhar e dizer qual a vacina que está aí atrás. Inclusive para preencher o negócio do Bolsa Família. Então, o, o, o edital, o edital tá lá, PNI, PNI e calendário. Beijo Gama, beijo Ariel. Então, presta atenção, tá? Israel, presta atenção, Cida, Raiane. Vamos lá, que isso aqui cai para todo mundo. Beijo, São Sebastião, Samambai. Uh! Vamos lá, então olha só. Eu vou dividir aqui no meio. Calendário da criança. Ele é definido como de 0 a 5 anos, é o que mais cai em prova, inclusive para a CS, né? E Avas também é o que mais cai. Desse lado aqui, eu vou pegar aqui o vermelho, nós vamos colocar todas as vacinas são feitas em menor de 12 meses. Aqui, maior de 12 meses, tá bom? Aqui, 0, 2. 4, 6 e 9 meses, tá? Aqui nós temos 12 meses, 15 meses e 4 anos, tá? Quais as vacinas que a gente já viu? Já vou jogar todas. Você aguenta? Vamos lá. BCG, com aquele asterisco que ela é diferente, hepatite B. Vou falar porque eu já expliquei. 2, 4 e 6, P de paulada, P de par, P de penta. Que tem aí a DPT trazendo as bexinhas. O reforço, ó, P de paulada, P de pá. O reforço vai ser com o DPT sozinha, primeiro reforço. Segundo reforço, DPT, DPT, tá? Aonde tem a penta, vai ter aí o tétano. Então, onde tem o tétano, tem a paralisia. Como é que nós vimos aqui, ó, VIP, VIP, VIP. Vop, Vop. Para cada uma, você vai colocar uma cor. Como eu não tenho muitas opções de cor, eu vou colocar as cores onde nós não falamos. Tá? E aí aparece a nossa chatinha, que tem duas. Quantas rotas eu tenho na vida? Duas. Dois e quatro. Vacina oral do rotavírus humano. Vacina oral do rotavírus humano. Dois asteriscos, ela é chata. Tá? Duas aí, tá aí. Professora, a criança recebeu uma paulada. Que é um quê? uma paulada aqui, aqui e aqui. Se ela recebeu paulada, ela merece parabéns. Então, começou com paulada, termina com parabéns, nota 10. Começou com paulada, parabéns, nota 10. Quantas vezes eu dou parabéns para a pessoa? Duas vezes, mas ela merece um reforço. Quando é que a pessoa merece parabéns do reforço? Aqui, ó. reforço do parabéns, nota 10. Tá? Parabéns, parabéns. Um é pouco, dois é bom, três é demais. Três parabéns no mesmo dia, forçação de amizade. Vamos aqui então para nosso laranjinha. Nós temos um buraco aqui, três meses. Nós temos um buraco com cinco meses. Com sete, a gente não usa esse buraco. Mas eu tenho um buraco, eu vi um buraco, eu meto no C, C de meningo, C. Dois buracos aí possíveis de a gente tampar. Mete no C, mete no C. E a gente distrai a criança então, enquanto estamos cantando parabéns, a gente mete no C dela, tá bom? Aqui, ó, aqui mete no C, mete no C, tá? Aí, gente, ficou faltando com nove meses. Com nove meses nós vamos fazer a febre amarela. Como é que nós decoramos isso? Antes de que fazer um ano. Aqui com nove meses é a última vacina antes de vir para cá, ó, para fazer um ano. Tá vendo? Então, febre amarela. A criança que responde menos são aí com duas doses. Como é que você vai fazer? Se a febre amarela foi a última do lado esquerdo, então o reforço da febre amarela vai ser a última do lado direito. Por isso que tem que fazer exatamente do jeito que eu estou falando, tá? Sete meses não tem vacina. Então, é um buraco que nós não vamos usar, tá? Agora, vamos fazer uma que nós não falamos, que é a vacina tríplice viral. São três vacinas em uma. E elas são vivas, então só fazem maior de aqui um aninho. Então, olha aqui, tríplice viral. Vamos colocar sarampo, cachumbo e rubéola. A tríplice viral são duas doses. Então, aqui está a primeira dose, tá vendo? Agora, olha que coisa incrível que vai acontecer. Já estou terminando. Presta atenção aqui que eu tô no minuto final aqui, ó. Vou botar de verde para vocês entenderem. No meio, com 15 meses, vai aparecer a vacina tetra. Tetra são quatro. Sarampo, cachumba, rubéola. E vou fazer de outra cor aqui. Vamos fazer de. de, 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 de. Eu vou fazer aqui de vermelho. Aqui, ó. A varicela. Estou fazendo diferente para vocês entenderem aqui uma questão. Olha só. Sarampo, cachumba e rubéola. Olha aqui. Ó. Sarampo, cachumba e rubéola. Tá vendo que eu fiz de azul agora? E não tem azul aqui? Vocês concordam comigo que. Aqui tá valendo como a segunda dose da tripse viral que eu fiz ali em cima. Vou botar aqui entre parênteses. Não tá? Tá ou não tá funcionando como a segunda dose aí da tripse viral? Tá vendo? Tá? Então, olha só, como que eu decorei isso? Agora, olha pra mim que eu vou falar como que eu decorei. Gente, coisas idiotas da professora Deise. Pra você, você já ouviu falar na, na gíria treta? Te, tre, tetra? Te, te. Não, gente, agora trava. Não, treta. Treta. Tipo assim, deu treta. Deu B.O. Deu treta. Tipo, é um problema. Pra você separar uma treta, uma briga, a pessoa tem que estar no meio. Ó, no meio. E é exatamente se cair na prova, assim, quantas vacinas tetras tem no calendário? Uma. Primeiro para separar a briga, uma vez só. Quando você vai entrar na briga dos outros, você aprende que você entra uma vez só, depois você não quer entrar mais. Então, a tetra tá no meio. Ela funciona de duas maneiras. Ela funciona, ela, ela vai ter a função ali de ser a segunda dose da tripse viral que está em cima e a primeira dose da varicela que depois ela vai com Deus sozinha. Então, olha só, olha só, a tetra fica no meio. No meio da onde? 15 meses. Então, ela, vamos, vamos lá que eu vou falar de novo agora, ó, pra gente ter, ó, presta atenção. Então, a vacina tetra, olha aqui, a tetra, a coitada da tetra, está segurando uma treta. Pra separar uma briga, ela tem que estar tá no meio. 15 meses é no meio. Então, ela funciona como? Ó, segunda dose da tríplice viral e primeira dose da varicela, que tá aqui sozinho. Vou fazer de vermelho a segunda dose da varicela. É aqui, ó. Segunda dose da varicela. Ó, vai com Deus sozinho com quatro anos. São duas doses da varicela. Então ela tá no meio, no meio do BO. Então fala aí até a língua travar. A tetra segura a treta. A tetra segura a treta. A tetra segura a treta. Tá no meio, Entendeu? E só faltou uma que eu falei dela aqui, que é a hepatite A. A hepatite A, você vai chutar a coluna do meio. Então a hepatite A é a vacina, é a única que tem uma dose só. Então você vai chutar na coluna do meio. Vamos colocar aqui de preto, preto, pode ser preto? Aqui a hepatite A vai estar aqui, ó. 15 meses, hepatite A. Apenas uma dose é uma hepatite aí, de transmissão fecal oral, A de alimentos, é de esgoto, tá bom? Olha aqui pra prof. Dá um print, gente. Ah, vai lá. Ó. Hepatite A. A de alimentos é de esgoto, transmissão fecal oral. Fecal oral, uma dose. Já faz aí uma soroconversão para proteger forma grave. Então, uma só no meio. E aí, gostaram, gente? Gostaram? Gente do céu, é difícil decorar. Mas eu espero que essas coisas, que vocês riam de mim na, na hora da prova, tá bom? Se Deus quiser lembrar. Faz o calendário bonitinho. Ó, volta aqui que eu vou só passar aqui para você ver que eu coloquei isso bonitinho aqui, ó, tá bom? Aqui no slide, tira uma foto, a aula vai ficar salva aí. Cai aí, colorido. Você pode ver que cada, para cada esquema eu fiz uma cor dentro daquele esquema, que aí vocês vão conseguir lembrar. Tá bom? E aí, gente, aqui, ó, olha aqui para a prof, olha aqui para a prof. Aí eu vou pedir um favor para vocês, né? Que é um favor para vocês. Olha aqui que eu vou pedir um favor, gente. Até tua segura a treta. Olha aqui. Obrigada, me segue no Instagram, nunca te pedi nada, tá? Olha aqui então, olha aqui. Foi muito bom estar com vocês. Você está captando um negócio assim, tempo esgotado, né? Então, eu queria dizer que é sempre muito bom. Queria dizer aí que não desanime, tá? Eu, a gente sabe que é muito difícil, é complicado você ter essa banca aí que né, jogou pra, mais para frente, a gente não tem a data certa ainda. O concurso, a gente, não está cancelado. É a data da prova que está adiada. Eu estou ali na Câmara Legislativa lutando por vocês nunca pensei em estar deputada, mas eu estou lá com toda a consciência de que eu tenho como profissional de 23 anos, né, trabalhando na saúde, vivendo o caos da saúde, e como professora entendendo que isso aqui é o sonho de vocês, é a vida de vocês. O concurso público mudou a minha vida, a minha história, me resgatou, então eu sei que isso aqui é a vida de vocês. Muitas estão aí no plantão, o piso nacional da enfermagem nada, né, os ACS também, aí muitas vezes não valorizados, os AVAS, então contem com a gente. Não desanima, não, é mais tempo para estudar, vamos para cima, vamos em frente, vamos aí fazer aí a, a, o nosso estudo, se dedicar, que Deus vai honrar a sua dedicação, tá bom? Gente, foi ótimo, foi muito bom. Me segue. a Gente, é DAYSE. Minha mãe colocou esse nome com D-A-Y, nada a ver, tá? Presta atenção, nós estamos gravando também aí um uma matriz aí de saúde da mulher, dicas, então segue aí o pessoal do GRAM, a professora Fernanda Barbosa. Um beijo, um cheiro. É muito bom estar com vocês aqui no Gram. Nós vamos se ver mais por aqui nessa telinha. Mãe, tô no Gram! Beijo! Até a próxima, gente.